cunha e ela vem, eu vou embora e o abraço é pra cunha e que poeta educado não dá massa pra ninguém. Valeu, mestre Adriano Paixão, André Mestre Gil, sucessos para vocês. Essa metaleira maravilhosa é maracatu, águia formosa, é nosso, é a prata da casa, é o maracatu do grande homenageado do Carnaval 2017. Ele, o nosso amigo Edmilson Cirandeiro, mais do que merecido, recebeu essa homenagem singela. Deixa eu mandar um grande abraço aqui a um dos grandes caboclos considerado, meu amigo Lula Cândido. Grande abraço para você. É isso aí. O grande homenageado, o mestre Edmilson Cirandeiro. Formosa. É o maracatu do grande homenageado, o mestre Edmilson Cirandeiro. Eu queria convidar aqui o nosso amigo Edmilson Cirandeiro,